Olá, bem-vindos e bem-vindas ao canal da Inovação. Nesse episódio, estamos com Marcelo Volosky, da gestora de fundo de Venture Capital Invisto, que vai falar de sua trajetória e de uma ótima oportunidade de investimento para startups. Olá, Marcelo, é um prazer tê-lo aqui conosco hoje para esse bate-papo no canal da Inovação. Obrigado por ter vindo. Valeu, André. Obrigado pelo convite. Sempre um prazer aí continuar a nossa parceria de anos aí, né? Com Em certeza. prol do empreendedorismo e da inovação. Exatamente, exatamente. Marcelo, então, conta para a gente um pouco, né? A Invisto, ela se recriou nos últimos 2 anos, 2, 3 anos, depois de Bezeplan e Fear Capital, né? Que viram um fundo bastante tradicional, né? Decidiram fundir suas operações de VC. Você poderia falar um pouco de sua experiência de mais de 10 anos em Venture Capital, do histórico da sua gestora e da estrutura atual? Bom, a nossa gestora, a Invisto, na época, a Bezeplan, ela começou as suas atividades enquanto Venture Capital em função até de um edital da própria FINEP, né, que queria descentralizar as atividades de Venture Capital do eixo Rio-São Paulo, né? E na época, a Bezeplan de Floripa foi uma das gestoras contempladas, né? E colocamos lá em 2011, por aí, um primeiro fundo de 12 milhões de reais, né? Pequeno, né? Hoje a gente reconhece a dificuldade que é gerir um fundo de 12 milhões de reais. E na época a gente precisou fazer uma parceria importante com a FIR Capital, né? Que eles eram, na realidade, os nossos cogestores, né? Eu diria até padrinhos, né? Como a FINEP exigia na época alguém com mais experiência na gestão e administração de fundos. E foi aí que essa relação se iniciou, né? Nós tocamos o fundo foi bem sucedido com algumas empresas, principalmente a Achado, que a gente acabou vendendo para o Mercado Livre. Na sequência, em 2016, a gente botou um outro fundo em pé, continuando a mesma parceria, onde a gente juntou 46 milhões de reais aproximadamente, né? E aí, quando a gente foi fazer um movimento de terceiro fundo, justamente para não ficar com a marca FIR Capital, Bezeplan separado, é que a gente resolveu investir também num rebrand, num posicionamento, e foi aí que 2 anos atrás surgiu a Invisto, né? E a Invisto hoje tem 5 sócios, né? Basicamente dois, três que eram sócios da Bezeplan, com outros 2 sócios que vieram da FIR Capital, né? Então, as atividades de venture capital desse grupo de sócios, a gente centraliza basicamente a partir da Invisto em Florianópolis, mas atuando quase que em todo o Brasil. Ah, muito bom, e realmente vocês que foram precursores aí de fundos, né, de capital semente, realmente foi um desafio, né, a taxa de administração em relação ao tamanho do fundo, né, mas vocês são de parabéns aí por terem conseguido tocar, né, esses fundos que foram super importantes para o ecossistema. Já comentou aí rapidamente um caso de sucesso da Achado Mercado Livre, eu poderia falar um pouco mais dele e de outros casos de desinvestimento que você acha interessante? O interessante é que a Invisto, ela teve, diante de todo o cenário macroeconômico aí prejudicando a atividade de venture capital, a gente realizou 3 saídas nos últimos 12 meses, né? E um fato bastante inusitado, considerando o atual momento, né? Então, lá em janeiro do ano passado, a gente vendeu a Equilibrium, que a gente sempre fala que é a Achado 2, que era uma operação de logística também, né? Aí a Equilíbrio foi vendida para o Grupo Boticário. Nós investimos também na Rede Vistorias, e a Rede Vistorias foi adquirida por investidores de uma série A grandona, assim, né? Onde o fundo fez a saída através de investidores. Isso foi em fevereiro de 22. E em janeiro de 23, recentemente, no fundo atual, onde a gente ainda tem dinheiro para investir, a gente havia feito um investimento na Pulses, que foi adquirida pela Gupy, né? Uma empresa de no setor, uma fusão do setor de RHs, né? De RH Tech, né? Então, esses 3 casos foram casos bastante importantes para nós, né? Acho que para os nossos investidores também, porque acima de tudo faz o dinheiro girar, né? Girar com boas operações de desinvestimento que trouxeram boa rentabilidade para o capital. Pô, muito legal, e eu estava vendo um site de vocês, que vocês investem em startups com um modelo de negócio já validado, né, que buscam tração,
E você já disse aí que ainda existe um fundo, né, que ainda está investindo atualmente. Eu queria saber qual é a tese de investimento de vocês para, de repente, startups que estejam assistindo, né, que venham assistir esse vídeo, ou seja, se tem um reporte regional, setorial, de porte, e como é que elas fazem para enviar o plano de negócio? O André, a gente tem hoje aproximadamente 70 milhões de reais para investir ainda, né? Esse fundo atual ele já fez seis investimentos, um dos quais foi a Pulses, que a gente vendeu para a Gupy, né? A intenção é sempre tá botando cheques aí ao redor de 5 milhões de reais, né? Mas com esses 70 milhões a gente ainda vai reinvestir nas empresas do próprio portfólio, né? Fazendo follow-ons, né? Então a gente imagina fazer mais cinco investimentos no total ainda, tá? Nos próximos 2 anos aí. Somos tipicamente uma empresa, uma gestora que investe em empresas de software, né? A tecnologia base é software, modelagem de negócio, preferencialmente também B2B, né? A gente tem uma atuação proativa na região sul, né? Então, onde a gente olha com bastante atenção oportunidades nos estados do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, mas não quer dizer que a gente não possa fazer investimentos fora da região, né? Como a gente já fez e temos dois em São Paulo. Somos agnóstico à segmentação econômica, então estamos olhando de A a Z, né? Quer dizer, agro, saúde, educação, fintech, mídia, logística, que a gente adora bastante, né? Varejo. Então não temos restrição quanto a segmento, né? E a gente gosta de também estruturas societárias muito saudáveis, né? E pelo menos dois empreendedores na linha de frente, dedicados full time aos seus negócios, né? Você comentou também sobre tamanho da empresa, né? A gente quer sim negócios validados, mas também a gente se dá o direito de olhar negócios mais early stage, como a gente já fez nesse próprio fundo também, né? Então, teve duas oportunidades, negócios que basicamente as empresas faturavam na época 0 reais, mas a gente entendeu que valia a pena o investimento o equilíbrio do nosso portfólio, né? Quer dizer, então você pode arriscar em umas, sendo mais conservadoras em outras, e aí você faz a gestão de um portfólio de um fundo, né? Pô, muito bom, Marcelo. E agora aqui para a gente, né, aquela pergunta que não quer calar, né? O que você aconselharia aos empreendedores interessados em participar, de uma forma bastante sucinta? Quais as dicas, os erros principais que são cometidos para aqueles que querem captar recursos de investimento? Cara, assim, eu tenho visto que a principal razão de a gente sair da mesa nas conversas e nas análises que a gente inicia, normalmente são as estruturas societárias, né? E aí você encontra diversas situações, né? Desde problemas pregressos, que infelizmente a gente acaba vendo nas due diligence, né? Problemas de algum sócio com justiça. Isso acontece, e no Brasil, às vezes de forma até injusta, né? Pelo passado empreendedor de alguns, acaba a imagem ainda. Não é a imagem, né? Acho que, infelizmente, o ônus de um prejuízo sempre é carregado, né? Na justiça empresarial brasileira. Outras coisas que a gente vê também é alguns anjos. Principalmente anjos não muito experientes com participações societárias muito altas, né? Isso prejudica também, e pouca flexibilidade na hora para uma renegociação, né? Ainda a gente vê, por incrível que pareça, sócios fundadores não dedicados 100% aos seus negócios. Isso para nós é crucial, né? Quer dizer, se o empreendedor não investe o seu tempo no seu negócio, por que que nós fundos vamos investir o nosso dinheiro e o nosso tempo também, né? Então eu diria que esses são os principais motivos que tiram a gente da mesa, né? O que que nos colocam na mesa que a gente gosta bastante, né? Coisas únicas, né? A Invisto ela tem no seu portfólio alguns investimentos bastante diferentes, quase inéditos do ponto de vista de tecnologia. Então a gente compra coisas muito inovadoras mesmo, né? Acho que, e a gente não gosta muito do mais do mesmo, né? Acho que
muito modismo, negócios que demandam muito capital para competir, não é o que a Invisto gosta, né? A gente gosta de coisas que o dinheiro é estratégico e a tecnologia é preponderante para o sucesso e até para a diferenciação dos negócios, né? E o empreendedor, nesse momento mesmo, para muita resiliência, né? Muito comprometimento, muita paciência, porque a situação não está fácil, né? Houve um decréscimo na liquidez do mercado, né? Os próprios investidores estão bastante conservadores, né? Consequentemente, os valuations baixaram também, então acho que o empreendedor, de maneira geral, ele tem que rever os seus múltiplos, né? Que normalmente a gente está falando em múltiplos, né? Mas nessas horas a gente também tem sempre um certo grau de flexibilidade para poder negociar e tentar ajustar expectativas, que o negócio não está no presente, mas o ganho de todo mundo está no futuro, né? Quando a gente fala de investimentos de venture capital e empreendedorismo e inovação. Legal, Marcelo, muito bom. Eu vou colocar o link lá do seu site aqui na descrição do vídeo, né, para as empresas interessadas. Eu te agradeço mais uma vez pela presença e parabéns pelo seu trabalho e pela trajetória de sucesso da Invisto. Valeu, André. É sempre um prazer. Contem conosco. Legal. Beleza? E você que nos assistiu, inscreva-se no canal, dê um like, compartilhe esse vídeo e até a próxima.